E aí, pessoal, vocês estão bonzinho mesmo? Então tá. Pessoal, hoje eu vou ensinar vocês a instalar a ROM do Blue Studio 5.0 CE D536 com problema de boot loop infinito, beleza? Pessoal, a primeira coisa a se fazer, tá? Baixar aqui os arquivos, tá bom? A ROM e os drivers. Primeira coisa que nós vamos fazer é instalar os drivers. Então vamos vir aqui na pasta drivers. Aqui, pessoal, ó, 30 para 32 bits e 64 bits. Para descobrir qual é o modelo do seu PC, vem aqui iniciar, painel de controle, sistema e segurança, sistema. Olha só. O meu é de 64 bits, beleza? Então eu venho aqui, ponho para rodar como para executar como administrador. Fazer fez a leitura e tá tudo certo, beleza? Agora aqui, vamos abrir aqui o Flash Tool. Lembrando, tá, pessoal? Vou deixar os arquivos tudo certinho para vocês na descrição do vídeo. A ROM do Blue está aqui dentro. Olha só, tá aqui. Já está tudo extraído, tá bom? Lembrando que para extraí-lo, basta simplesmente clicar em extrair aqui ou extrair para. Beleza? Vamos então instalar, abrir o Flash Tool. Clique aqui. Vamos abrir e clique aqui. Executar também como administrador, certo? Nesse momento, pessoal, na hora que tá abrindo aqui, ó, pode dar esse errinho aqui. Então, clica em OK e vai abrir normalmente, certo? Aqui, vocês vêm nessa pastinha aqui. Vamos procurar onde está. Tá aqui, ó. E vocês vão colocar essa. Vocês vão clicar nesse aqui, tá bom, pessoal? Cliquem aqui e abrir. Prontinho, olha só, certo? Aqui vocês vão fazer o seguinte, pessoal, vocês vão deixar em modo de download, certo? E agora nós vamos partir pro aparelho. Agora aqui, pessoal, nessa parte nós vamos instalar os drivers. Antes de qualquer procedimento, antes de finalizar o procedimento aqui no aparelho, nós vamos agora instalar os drivers, beleza? Então você clica aqui, volume menos e power, tudo junto. Olha só, Factory Mod, tá bom, pessoal? Nessa telinha aqui, basta simplesmente instalar os drivers, tá bom? No seu PC. E uma vez os drivers instalados, pessoal, o próximo passo é esse aqui, ó. Você vai remover cartão de memória, remova o chip e remova também a bateria, tá bom? Dessa forma aqui. Remova a bateria. Removeu a bateria? Então, o próximo passo é conectar o cabo. Um cabo já está conectado aqui no aparelho, então no próximo vai conectar no PC. Conectou no PC, aí já vai estar no modo download, automaticamente ele já vai começar a carregar ROM, beleza? Então lembre-se, conecte o cabo no carregador, conecte o cabo aqui no PC. Coloque a bateria.
E o procedimento é esse, pessoal, tá bom? Começou a carregar tudo certinho. Beleza? Agora é só esperar. Ter um pouquinho de paciência, que ele já está carregando todo o sistema. E depois nós vamos ver como ficou. Falta só mais um pouquinho. Deu tudo certinho aqui, tá bom, pessoal? Agora nós vamos ver. Eu parei como ficou o procedimento. Podem fechar. Tá, pessoal, deu tudo certinho. Talvez não esteja como ver, vocês veem direito que a imagem não tá muito boa. Agora sim, consegui um ângulo bom. Deu tudo certinho. ROM original instalada. E aqui agora, a partir daqui para frente, pessoal, é aquele procedimento de sempre, tá bom? Quando você compra o seu primeiro celular, tá? Configuração, e-mail, aquelas coisas básicas. Tá tudo ótimo? Pessoal, mais uma vez eu vou deixar o link na descrição do vídeo, tá bom? Desculpa a atrapalhada. Primeiro vídeo aqui instalando o ROM, ensinando a instalar ROM. Dê like aí se você gostou, se não gostou. Parceiro do King aí, se inscreve no canal. Ativa o sininho aí para poder estar recebendo notificações de vídeos. Fiquem todos com Deus e tchau, pessoal!